Olá meninas, bem-vindas a mais um vídeo. Hoje eu vou abordar um assunto que talvez tá te causando alguma dúvida. Tônico capilar realmente faz crescer o cabelo? E aí, o que vocês acham, gente? Se você é nova aqui no canal, te convido a se inscrever para poder sempre estar aqui recebendo dicas de cabelo. Então, se você é nova, já se inscreva, ativa o sininho das notificações para não perder. Então, vamos começar esse vídeo sobre esse tema que tenho certeza que vai ajudar muitas meninas. I've done all I can. Será que tônicos capilares realmente fazem crescer o cabelo? Então, muitas pessoas têm dúvidas sobre a eficácia desse produto e se ele realmente pode ajudar no crescimento dos fios. Bom, os tônicos capilares são produtos formulados para nutrir e fortalecer os folículos capilares, além de também melhorar a saúde do couro cabeludo. Eles normalmente contêm ingredientes como vitaminas, minerais, extratos de plantas e outros compostos que também supostamente estimula o crescimento dos fios. Muitas das alegações feitas pelos fabricantes ainda não foram totalmente comprovadas pela ciência. Como eu pesquisei bastante, eu vou deixar aqui um link na descrição sobre um exemplo de um tônico, né, o tônico poderoso, um vídeo da doutora Gleice Moares. Ela é uma doutora em ciências farmacêuticas, então eu vi esse vídeo e fiquei bem feliz. Eu tô até pensando em comprar, depois que eu vi esse vídeo, o tônico poderoso, porque ela dá bastante informações que sim, traz muito benefício para os cabelos esse tônico e que realmente vai estimular o crescimento dos nossos cabelos. Então depois dá uma olhadinha nesse vídeo, porque é uma especialista falando sobre esse tônico poderoso. Eu tenho certeza que depois desse vídeo também vai te ajudar a decidir se você vai comprar ou não. É importante ressaltar que o crescimento do cabelo é influenciado por uma combinação de fatores genéticos ou hormonais. A genética também desempenha um papel fundamental na velocidade e a capacidade do cabelo crescer. Além disso, também, o estado da saúde geral, cuidado adequado com o couro cabeludo, a proteção contra danos também são importantes para o crescimento saudável dos teus fios. Embora os tônicos capilares não tenham uma evidência, né, científica sólida para comprovar sua eficácia no crescimento capilar, existem algumas dicas também que podem ajudar a promover o crescimento e a saúde dos teus cabelos. Manter uma alimentação saudável, balanceada, cuidar do seu couro cabeludo, evitar excesso de calor e químicas, né? São uma das medidas que pode contribuir para o teu cabelo crescer saudável. Vou deixar um link aqui na descrição explicando mais detalhadamente essas dicas, tá bom? É recomendado aí abordar, abranger aí e envolver cuidados gerais com saúde capilar e do couro cabeludo. Espero que esse vídeo tenha sido relevante para você. Se te ajudou, deixa seu like, escreve aqui nos comentários o que você acha, qual foi a sua experiência com tônicos também, e não esquece de ativar o sininho das notificações para poder receber um próximo vídeo. Me segue lá no meu Instagram e no meu TikTok, eu vou deixar o link na descrição. Muito obrigada por assistir o vídeo e até o próximo vídeo.